pessoal, eu sou a Sandra do canal Sandra Seição. Eu sou a Gabriele do canal Sandra Seição. E hoje trazemos mais um vidinho pra vocês. Hoje é São Pedro, dia da fogueira de São Pedro. Só que tá chovendo bastante, não sei como é que essa fogueira vai sair, mas vai. E hoje tem também o que, Gabi? Festa. Hoje tem a festinha da escola dela e a gente já vai pra lá. A irmã dela já foi, mas o irmão que não estuda lá só vai pra festa mesmo. E agora vai eu e a Gabi, que não estudo lá, só vou pra festa mesmo. E antes de começar esse vídeo, eu quero agradecer a vocês que já é inscrito no meu canal. Que essa semana a gente bateu 100 pessoas, 100 inscritos no canal. Êêêê! Muito obrigado você que já se inscreveu. Meus amigos e minhas amigas, e eu quero pedir pra você que ainda não se inscreveu, se inscreve aí, ativa o sininho para receber notificações de quando eu postar algo novo. Não saia daí, fique comigo e hoje a gente vai ter uma tarde muito divertida na festinha da escola da Gabi. Então, gente, a festa não foi na escola, foi aqui no clube que tem. E tá tudo muito bonito, não tem nem como falar alguma coisa lá dentro, porque tá muito barulho e é ali. O pessoal tá lá se apresentando e eu já assisti 2 quadrilhas, vou deixar um pedacinho aqui pra vocês. Não tem muito como eu filmar lá dentro, porque tá muito... Parou de chover agora e saiu esse olhinho de sol, mas tava chovendo bastante. E agora a gente vai sair pra comprar alguma coisa pra gente petiscar, porque aqui dentro já acabou tudo. Agora a gente tá indo lá na vendinha, lá perto da praça, né, Gabi? E
Eu também tô no canal da Sandra, tá ligado? É, a Carlinha tá no canal da Sandra, tá ligada? Bom, gente, agora eu já tô em casa e não tive como filmar mais lá na festinha porque tava chovendo muito e eu não podia correr o risco de molhar meu celular. Mas já cheguei em casa, já fui no centro, mais marido, já compramos milho. Esse daqui eu vou fazer canjica e já tá cortadinho, a gente corta com a faca do sabugo e passa no liquidificador pra fazer canjica. E tem esse tantão aqui ainda. A gente vai cozinhar essa panelona aqui. As crianças gostam muito de milho cozinhado e de canjica. E é assim que vai ser o nosso São Pedro. As meninas estão se divertindo e tá quase pronta a canjica, que eu nem coei por causa que o milho é bem novinho. As meninas estão dançando ali. E aqui tem o milhinho, que tá quase, já tá cozinhando. E as meninas, vou mostrar pra vocês a dança delas. Enquanto todo mundo tá dançando forró, elas estão dançando funk. Vou mostrar pra vocês. Então, gente, criança, vocês sabem como é que é, né? Tem uma mesa ali, tem uma mesa aqui dentro, mas criança prefere comer como? Oh my God! No chão! Eles preferem comer no chão. Adoro! Você gosta, né, Carlinha? Certeza! Tá bom. A bicha é dessas. É o quê? É dessas. Tá bom. Não, né? Não pra frente. Então, gente, as coleguinhas das minhas meninas, elas já foram embora. E agora a gente tá aqui com a baguncinha. Tem um ali assistindo. Tem outra ali deitadinha assistindo. E o menino já tá no quarto. O marido tá lá fora. E agora eu vou terminar de soltar os fogos. Bom, gente, choveu bastante. Mas mesmo com a chuva, a fogueira insistiu em ficar e ficou. Agora eu vou soltar os fogos pra vocês verem. Ainda tá chovendo. Eles estão bem levezinhos. E são os traques. Então, gente, esse foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. E mais uma vez, muito obrigada a você que já se inscreveu no meu canal. E se você ainda não se inscreveu, você se inscreva. E dá uma olhadinha lá nos outros vídeos que eu sei que você vai gostar. E curta, comente, compartilhe com os amigos para ajudar a gente no desenvolvimento do canal e no nosso crescimento. E é isso aí, muito obrigado, se inscreva e fique com Deus. Tchau!